Aos 7 anos, eu já tinha uma coleção de plantas. Minha tia me deu uma alocácea cúprea. A emoção foi tão grande que eu não consegui dormir. Para mim, o jardim foi o interesse de aplicar sobre a própria natureza os fundamentos da composição plástica de acordo com o sentimento estético da minha época.